Valeu.
Rua 13. Na Rua 13. Assim, gente, estamos na rua 96, né? Vou descer aqui agora a rua 96. Estamos na rua 13, né? Agora a rua 96. Thank you.
Ah, não, não, pode.
centro de Saquarema. Que é a ponte, né, de Saquarema, né? Igreja, lá. Thank you.
pro lado, gente. Bacaxá, gente. Chegamos aqui, ponto final. Valeu, tchau.